E o Comas, esse ano o Comas deixou a gente entrar, hein? Olha, até o pessoal até sentou na mesa de volta aqui. Pessoal, oi, tudo bem? Nossa, você é muito bonita. Como é seu nome? Débora. Débora, olha só, conta pra gente, Débora, mora onde? Votorantim, Sorocaba? Votorantim. E conta pra gente, que bairro você é? Avenida Adolfo Massaglia. Olha, a gente já viu que vocês estavam indo embora aí já. Tava bom o prato? Tava. E conta pra gente, apresenta, você vai ser a porta-voz aí, quem que tá na mesa aqui, quem é quem, parente, amigo, irmã? Essa aqui é minha irmã, Luciane. Irmã. Aquele ali é o meu... Tio, pai, padrasto. Amigo, vizinho? Padrasto. Padrasto. E aquele ali é meu irmãozinho. Família grande, né? E essa menina aqui, que você pulou ela, esqueceu da coitada? É minha irmã também. Nossa, quantas irmãs você tem? Um, dois, três, perdeu a conta? Seis. Seis, tá certo. Muito, tá certo. A família é grande, né? Importante, né? Confraternização. E conta pra gente, você não terminou aqui. Quem é ela? Minha mãe. A mãe? É sua mãe? É. Mas parece que tem a sua idade. Nossa. E quem é esse menino aí? Meu irmãozinho. Mais um irmãozinho, né? E aquele lá? Meu pai. Seu pai. Também é novo, seu pai. Olha só, vamos falar aqui. Como é o nome da mãe? Lucilene. Lucilene, já ganhou o presente do Dia dos Namorados aí? Aguardando. Tá aguardando, é expectativa. Aguardando. Expectativa, tá certo. E ele é pai dele? Sim. Tá legal. E muito, a família animada aqui, né? É que eu sou separada do pai dela e agora ele faleceu. E as filhas? A madrasta tá namorando com ele, né? O duro é quem vai pagar a conta, né? Ah, quem que paga a conta nessa história? O chefe da casa. É ele que sobra pra ele? Vamos conversar com ele. Sobra pra você as contas aí? Essa hora eles lembram do de mim. Do filho, né? Da filhada, da família toda, é você que paga a conta. Essa hora eles lembram. E quem é aquele ali? Não vai nem rachar, não? Não, eu e ele. Sobrou pra nós aqui, ó. Tá certo. E o duro é a criançada, né? Quer andar no brinquedo, quer comer pastel. Não foi barato, não. Mas tá gostoso, legal. O dinheiro tá curto, tá longo, vai vir mais dia. Ah, Deus, pô, vai vir dinheiro. Mas sobrou pra o presente dos namorados, né? Sobrou. Tá certo. Sobrou. Tá certo. Daqui a pouco o dia das crianças chega, daí o orçamento pesa mais, né? Dia das crianças, Natal, daqui a pouco... O importante é curtir. Portanto, é curtir a festa, né? Isso. Muito bom, legal a iniciativa do pessoal. Bacana. Todo ano você vem na festa? É o segundo ano que a gente participa. Olha, mas vocês são de Votorantim? Sim. Bastante tempo? Não, são 3 anos só. Vocês vieram da onde? Viemos de Ibiúna. Ibiúna, tá certo. Tá gostando da cidade de Votorantim? Sim, gostamos bastante. Ibiúna vem de Piedade. Olha só, então, o interior e a região se unindo em Votorantim na maior festa, né? Vou falar com ele, ele fala ali, né, o menininho ali. Vamos falar aqui. E aí, tudo bem? Bom, amigo, você? E aí, o menininho aí animado? Ah, não. Tem que trazer na festa. Tem que trazer, divertir um pouco, né? E conta pra gente, tá gostando da festa junina? Hoje tá bom, tá tranquilo, pra criançada tá de boa. Achou a conta? Ah, o parça aí paga a metade, né? Tava bom o prato? Tava bom, tava ótimo. E você, cadê? Não tem namorado ainda? Não, tem. Mas ainda tem 18 dias de festa, dá pra curtir, né? Dá. Fala pra mim, vai ter vários shows, né? Esse ano a grade tá excelente. Conta pra gente, da grade, qual é o que você mais gostou que você quer vir curtir? Eu vou vir amanhã no Luan Santana. Luan Santana. Pretende vir mais algum? Não. Só o Luan Santana é preferido? Vai gritar Luan Santana, tentar invadir lá? Tá certo. E você, Luan Santana também? Tá certo. Obrigado aí. Boa festa pra vocês. E o nome do menininho, como que é o nome dele? É Júnior. Júnior, tá certo. Obrigado aí, valeu família aí. Festa junina de Votorantim, boa festa pra vocês aí. Olha só, a Jéssica vem do outro lado. Ei, Marcão. Aqui é o Comas, esse ano está com o Dom Vitório. Quem não conhece o Dom Vitório? A Jéssica vai vir desse lado aqui pra pegar essa mesa aqui, o pessoal aqui. Será que vocês falam com a boca cheia mesmo? Eita. Esse ano, Eric, mais uma festa, esse ano grade de show excelente, cobertura, esse ano novidade bombando, né? A festa e a responsabilidade boa, é maior também bem do Eric, maior. Né? Todo bem ano maior. A gente fala com você, né? Você tá lá na entidade trabalhando, né? Hoje... A responsabilidade triplicou. É verdade.
Festa boa e você também, né, Carlos André? Tem que inovar, todo né? ano tá aqui também, sempre fazendo seu amanhã papel. Amanhã ela vai vir de caipira. Ah, novidade é? Esse ano. Ah, quero ver. Gravar, tem ela de caipira. Ela falou que tava frio hoje, não veio, né? Mas amanhã ela vai vir de caipira comigo. Que bacana, que bacana. Quero ver. Conta pra gente, festa junina, expectativa, né? Começou agora? Sem dúvida, né? Tudo muito bem trabalhado, muito bem pensado, né? Através aí de um trabalho bastante, com bastante empenho por parte do prefeito, da primeira-dama, da Luciane, né? Que organizaram e cuidaram de cada detalhe, oferecendo essa festa que é uma tradição para a cidade, para toda a nossa cidade e para toda a nossa região e até mesmo para o estado de São Paulo, né? Dá para saborear tudo agora, né? Eu estava conversando hoje com a minha esposa, com a Mirella, e falou o que a gente ia vir comer hoje, né? Aí eu vou comer o creme de mandioca, vamos comer o creme de cebola. Ela falou assim, Eric, calma, é só o segundo dia. Então a gente tá aí. Achei legal essa parceria, o Dom Vitório, muito amigo meu. Ah, né? O seu Nelson, bacana. É. No passado nem deixaram na entrevistar o Comas, né? Esse ano essa parceria com o Dom Vitório, mas vamos lá, vamos filmar o Comas lá, né? Que é importante mostrar o trabalho do Comas, né? Sem dúvida. E não só aqui, né, na Barraca do São Vitório, mas como todas as entidades aí, com certeza vocês vão ser muito bem recebidos. Esse ano vamos mostrar o Comas. É uma mesa elite aqui, né, hoje, né? Deu certinho aqui, né, o secretário. O prefeito, o filho, eu gosto muito do filho do Fernando, que é palmeirense. Você é palmeirense? Eu não, sou corintiano. Aí não dá. Mas é, o prefeito é palmeirense. Aí sim, é da família, né? Vamos mostrar o pessoal aqui. O secretário tá comendo aqui, fica à vontade. Desculpa pegar você de sopetão aqui, né? Mais um ano a festa junina aqui, responsabilidade, que eu falei com o Eric, né? Tá bem grande esse ano, né? A festa está maravilhosa, batemos recorde de público ontem e hoje quem vier para a festa vai encontrar um ambiente familiar, comidas maravilhosas. Venha para a festa de Votorantim. E a grade de show promete esse ano, né? A grade de show é a melhor grade, amanhã teremos Lua Santana, muito bom. Bom apetite aí, que a gravação aqui, esse é o palmeirense, entendeu? O Fernando Júnior, aqui vamos falar aqui. Mas deu certinho, né? A gente deixou o Dom Vitório por último e vocês aqui prestigiando o Comas, né? Com certeza. Estamos aqui experimentando essas delícias de comida, né? Não só do Comas, mas também de todas as entidades. Cada dia numa entidade, né? Para prestigiar todos. Importante. Dá tempo de saborear todas as entidades? Ah, dá, não. A gente acha um tempinho aí, né? Para se alimentar. Eu não sei, eu vou em todas, como não engordo. Você não tem uma receita para mim engordar? Ou se eu tivesse para engordar, eu ia usar para mim, né? Eu como em todas as barracas, o pessoal enfia um monte de coisa deliciosa, não dá para resistir, né? E a gente todo ano tá magro, né? Eu vejo você comendo mesmo na TV, que eu acompanhava os anos passados, o que você comia, meu, e não veio sem engordar uma grama, hein? Achei legal essa parceria com o Dom Vitório. Ano passado a gente tentou fazer entrevistar o Comas, mostrar o trabalho, não deixaram a gente gravar o Comas esse ano. Achei legal a parceria, tem que mostrar o trabalho do Comas, né? Que é importante, né? Na festa junina, né? Está muito bem representado pelo Dom Vitório, um restaurante de primeira qualidade, com cardápio diferenciado, muito bom. Convidar a todos, né, que estão em casa para vir aqui na festa, experimentar as delícias não só da Barraca do Comas, mas também de outras entidades que nem eu falei, que todo somatório, essa parceria, reverte para a sociedade votorantinense, para as pessoas que necessitam. Legal, e importante que o Fernando é palmeirense, isso que já está de bora, o filho é palmeirense também? De sangue. É sangue? E a esposa é palmeirense ou não gosta muito de futebol? Deu certo uma família palmeirense? Eu sou palmeirense. Certo, palmeirense. Pra falar do Comas, quem tem que falar é ela, nada melhor, né? Festa junina no Comas, sem, não pode faltar, né? Não. O Comas veio, né, com o restaurante, com essa parceria com o Dom Vitório, né? Que foi muito bom pra nós, uma comida de qualidade. Eu saborei o Dom Vitório, sou cliente. Maravilhoso, e né? Achei magnífica essa parceria, eu não sabia, fiquei sabendo agora. Isso, e pra privilegiar o povo de Votorantim, acho que melhor situação aqui. E promete e também. É tradição voltar com o jantar, né? O jantar. E como vai funcionar o Comas durante o final de semana? Vai abrir mais cedo, o pessoal que vem quiser? Vai abrir aos finais de semana para almoço já. Domingo, sábado. E o lucro vai ajudar no Comas, a doação? É uma parceria terceirizada para eles, mas eles vão reverter parte para o Comas, sim. Muito legal, então bom apetite, não quero atrapalhar aí. A gente se vê no sorteio lá. Com certeza, um prazer falar com vocês. Um forte abraço a todos. Abraço, abraço, Luciane, abraço ao Laíno, toda a galera aí. Vamos lá mostrar a cozinha agora, né? Vamos mostrar esses pratos deliciosos do Comas. Olha quem tá aqui, o nosso amigo Dom Vitório aí, do Comas. Servindo aqui a equipe da Prefeitura de Votorantim, o prefeito, o secretário de Cultura, o secretário de Governo. Vamos conhecer então um pouco da cozinha do Comas, né? Vem aqui, Jéssica, vamos lá, vamos conversar
com o pessoal aqui. Pessoal aqui animado, já saindo um prato, ó. Olha ela ali, olha ela. Opa, fugiu aqui, mais um prato saindo aqui, olha só. Oi, tudo bem? Tudo, graças a Deus. Como é seu nome? Alzira. Alzira, você trabalha no Dom Vitório também? Eu sou proprietária do Dom Vitório. Foi muito legal essa parceria, né? Ah, graças a Deus, o pessoal tá amando, gente. Tomara que ano que vem de volta aqui, né? Se Deus quiser, nós estamos aqui junto com o Comas. E hoje servindo uma mesa espetacular. Viu que mesa maravilhosa? Tá certo. E quem que tá aqui na organização? Aqui é o meu esposo, o Nelson. O nome dele, o Nelson? É. Minha equipe toda na cozinha, os garçons, os atendentes, venham pra cá. E como surgiu o convite? A Luciene, o Comas? A Luciene, são clientes nossos no nosso restaurante e gostam muito da comida e nos convidaram para vir trabalhar pro Comas esse ano. Muito legal, parceria muito boa. Vamos falar com o Nelson então, né? O Nelson, aqui é o Nelson. Tudo bem, Nelson? Desculpa, rapidinho aqui. Chegamos numa hora boa, a gente ia gravar aquela hora, a gente chegou numa hora boa, né? Sem dúvida. Servindo aqui nada mais a família do prefeito, secretário, né? Gente boa. Gente boa. Igual como surgiu o convite, o Comas, eles são clientes já? Já são clientes antigos do restaurante Dom Vitório. Vendo e apreciando a qualidade do restaurante, nos solicitaram para embarcar nessa frente aqui. Tomara que esteja mais anos. Com certeza, com certeza. Eu já faço 10 anos da festa junina e é um prazer ter o primeiro ano aqui, o Nelson, né? Da mesma forma. Divulgando o Dom Vitória. Muito obrigado a você e a toda a tua equipe, viu? Vocês são muito bons, sempre nos apoiando, né? E estamos aí, porque deve... E a gente tem o costume de entrar na cozinha. Não há problema algum. Ano passado o Comas não deixou a gente entrar na cozinha, não, mas esse ano o Dom Vitória vai deixar a gente entrar. Aqui é democrático, meu amigo. Lembrando que durante as festividades, aos sábados e domingos, lindo almoço, almoço com música ao vivo. Não é música aqui do parque, não, música nossa ao vivo, sábado e domingo. Tem aqui então um grupo. Vai, tem. Tá certo. Tá bom, vamos lá visitar a cozinha? Vamos lá visitar a cozinha, agora, conversar cozinha com o pessoal. De restaurante, ó, tem com até esse toquinha, você já viu, né? Não, mas essa é a graça da gravação mesmo, olha só. Tem até uma que tá com a gente aqui, né? Em clima de festa junina. Oi, tudo bem? Olha só, tá em clima de festa junina. Em clima. Você tá igual o apresentador, uai. Nós tá de chapéu, nossa comida é de tirar o chapéu, sabia? Comida moço? Do interior é muito boa, uai. É muito boa, é de tirar o chapéu. E você tá de voluntária, trabalha no Dom Vitório. Trabalho no Dom Vitório. E é um prazer estar aí sendo na festa, né? Um prazer enorme, pretendemos os próximos anos estar aqui também. E quais são os principais pratos aí? Hoje, chuleta gaúcha. É grande essa chuleta, é, né? Grande, é bonita. Acompanha fritas, farofa e arroz. Muito legal. E isso tudo, pessoal, acabar a festa, não tem problema que tem lá no Dom Vitório. Tem tudo lá no Dom Vitório. Bacalhau cremoso, chuleta gaúcha. Tem tudo lá no Dom Vitório. Sábado e domingo, o almoço aqui. O almoço aqui também. Isso aí, vamos falar com o pessoal aqui, animado. Primeiro ano também trabalhando. Trabalhando é, agora visitando são vários anos. Tá sempre prestigiando a festa? Sempre, com certeza. Legal, como é seu nome? Francisca. Francisca, e aqui pode pegar o prato aí, fica à vontade. E aqui é a batata? É, coração. Essa batata é melhor do que a do Mac. É, melhor do que a do Mac, porque quem faz é uma paraibana. É uma paraibana? É, já vem direto da Paraíba essa batata, viu, meu filho? E você tá aqui há quanto tempo? Vim. Você vem da Paraíba? É, meu filho, eu cheguei. Mas você já é conterrânea aqui também, né? Já sou conterrânea já, sou quase a conterrânea. Mas não perdeu o sotaque, né? Não, meu filho, é normal, né? Mistura o leite quente com o paraibano, é, como é leite como quente. Que é um paraibano, como que é um paraibano falando leite quente? Ah, meu filho, leite quente. Olha como é. Ela não pegou leite quente, aqui é leite quente. Ah, mas eu não dou conta não, tá, meu filho? Dá conta do leite? Obrigado, como é seu nome? Laodiceia, nome bonito, hein? Olha aqui o pessoal aqui animado. Vai sair no prato aí, já mostra aí as delícias. Como é seu nome? Diogo. Isso aí o que é? Frango? Frango. Tá certo, vai acompanhado de? Batata. Batata, arroz também, isso. Muito bom, parabéns aí pela cozinha. Venha conhecer então, aqui a Dom Vitório, o Comas, animado. Você vai acompanhar da melhor festa junina de Votorantim. É o Dom Vitório com esses pratos, tem o almoço, final de semana com música ao vivo.
Centésima segunda festa junina de Votorantim, é aqui no Comas.